pet do ano no MTV Miau, é mole? Você quer agradecer aos fãs pelo carinho? E aí, seus pequenos garfanhotos, tudo bom com vocês? Veja esse vídeo e veja a crueldade dos seres humanos. O cachorro de Anitta recebeu ameaças de morte. O print de uma conversa entre duas pessoas que desejam matar o bichinho circulou nas redes sociais na noite desta terça-feira e deixou muitas pessoas indignadas e assustadas. O ataque aconteceu após a cantora anunciar que Plínio estava concorrendo ao prêmio Pet do ano no MTV Miau. Na conversa, dois usuários do Instagram falam sobre formas de assassinar Plínio. Desse cachorro eu não tenho pena, espancaria até morrer. Imagina que satisfatório ver ele aos berros e correndo enquanto eu corro atrás dele batendo cada vez mais forte, escreveu um dos internautas. Sim, correndo com um cabo de vassoura atrás dele e da dona, respondeu outro. Depois ele todo sangrando e todo mundo subindo tag no Twitter. Aí, gente, esse cachorro é uma aberração, merece morrer nas pauladas ou queimado vivo, continuou o primeiro. Amarra esse vira-lata e joga um galão de 1 litro de gasolina em cima dele e taca fogo e ouvir ele chorando, completou o segundo. Os comentários deixaram as pessoas apavoradas. Que horror, meu Deus! Mais amor aos animais. E Plínio é lindo, disse uma seguidora. Eles querem chamar atenção. Anitta, denuncie esses babacas, aconselha outra. Deixe seu like e inscreva-se no canal.